Fala galera, tô aqui com o meu Xiaomi Poco X6 e mais um vídeo falando sobre os principais bugs que podem vir a acontecer nos aparelhos da Xiaomi. Em primeiro lugar, eu vou ensinar para vocês o caminho mais correto de você entrar em contato com a Xiaomi diretamente pelo seu celular. Lembrando que nós estamos aqui já com o aparelho atualizado no Xiaomi HyperOS, como vocês podem ver, ó, a última atualização, tá? Não atualizou mais nada para frente disso daqui. Antes tinha aquelas três bolinhas aqui e agora não tem mais. Eu vou explicar para vocês como você vai entrar em contato com a empresa e por que você deve entrar em contato. Pessoal, em primeiro lugar, se teu aparelho está com algum bug aí relacionado a alto-falante, sensor de proximidade ou dando erro na impressão digital, alguns conselhos eu vou te dar antes de procurar assistência Xiaomi. Em primeiro lugar, não existe assistência Xiaomi no Brasil, tá pessoal? Você vai encontrar aí pessoas que mexam com aparelhos, mas antes de você levar para qualquer lugar, qualquer técnico aí, independente de onde você for levar, faça esses três procedimentos. Primeira coisa que você deve fazer, se você estiver usando película de privacidade, aquela película mais escura, e a sua digital por algum motivo não está pegando, ou o seu sensor de proximidade está dando problema, ou você está usando uma película que não é do seu aparelho, por exemplo, eu estou usando aqui uma película de um aparelho menor, eu preferi usar uma película de um aparelho menor, e está dando até uma pequena diferença, do que usar uma película maior. Como assim? Vou explicar. Esse aparelho tem 6.67 polegadas de tela, uma tela Super AMOLED, enfim. Só o que acontece, se você colocar a película do Redmi Note 13, do Poco X6 ou no Poco F5, que eu tenho a caixa aqui do lado, não vai dar, pessoal, tá? A película ela fica perfeita, só que na hora que você for colocar a sua capinha, a película vai ficar levantando, tá? Então esse tipo de aparelho aqui, ele merece a película exatamente para ele. Segunda questão, antes de procurar a Xiaomi, antes de procurar também quem te vendeu, você vai restaurar os dados de fábrica e tem vídeo aqui no canal explicando, a gente sabe que é muito fácil. Vou dar um resuminho aqui muito rápido, porque é extremamente simples, é um vídeo praticamente de pessoas iniciantes. Você vai apenas clicar aqui em redefinir, aqui ó, redefinir. Foi aqui, apagar todos os dados, faço backup antes. Pessoal, uma coisa muito bobinha que a maioria das pessoas esquece de fazer, isso daqui resolve muito o problema do seu celular, é aqui ó, você vai em configuração e você vai em atualização do sistema. Isso aqui é uma atualização, pessoal, dos plugins e muita coisa que está aqui desatualizado e vai fazer com que o seu aparelho rode mais liso. Isso consegue resolver uma pancada de problema. E olha só, vou clicar aqui no verdinho, olha só o que vai aparecer. Apareceu um monte de coisa aqui, um monte não, meia dúzia de coisas aqui que precisam ser atualizadas. Minha galeria, cloud, backup, clock, o relógio, Xiaomi cloud desatualizado, ó, serviços e feedbacks, olha só. We fixed the bugs and não sei o que lá, que eu não manjo de inglês, mas está escrito aqui que vai te ajudar a corrigir os bugs. E aqui, o recorde aqui, que é o aplicativo de gravação de tela, de vídeo, enfim. Vamos clicar aqui e vamos atualizar tudo. Atualizar todos os apps agora? Sim, vamos embora, vamos atualizar um por um. Vamos esperar aqui atualizar rapidinho aqui no vídeo. Se demorar muito eu faço uma pausa, pessoal. Atualizou um, vamos lá, atualizou dois, três, falta três, atualizou cinco. Vamos lá, pimba, foi o último, maravilha, isso que a gente queria. Conferindo aqui que se tem mais alguma coisa para atualizar. E olha só, não tem mais aquela bolinha. Tá tudo tranquilo. Terminou de fazer isso daqui, você vai restaurar os dados de fábrica do seu aparelho, como eu já falei. E aí depois você vai procurar a Xiaomi. Como eu vou procurar se meu aparelho atualizou? Qual o caminho? Vamos lá. Clica aqui no Xiaomi HyperOS. Clicou aqui, olha só, a mágica aconteceu. As três bolinhas voltaram. Vamos lá. Clicou aqui. E aí clica em mais. E aqui você já sabe, não tem mistério algum. Clica em feedback. E aí você vai reportar seu problema e, como eu já falei em outros vídeos, não tem diferença nenhuma aqui, vai colocar seu melhor e-mail, vai adicionar uma imagem ou vídeo curto, vai descrever qual é o problema e vai colocar com que frequência acontece o problema. Olha só, vamos dar um exemplo muito rápido para não esticar o vídeo. Sensores, vamos lá. Sensores, data e hora, vai colocar a data de hoje. E aí aqui vai perguntar, vamos lá, selecionar item, sensores... aqui, aí você vai clicar aqui, vai colocar teu e-mail e aí você vai clicar e enviar e vai fazer isso daqui uma vez por dia até a bonita da empresa te mandar uma resposta. Ah, mas vai dar muito trabalho. Se você não quer ter trabalho, vai ficar difícil, pessoal. Isso aqui é justamente para você. A empresa recebe aí
reclamações de bugs aí, principalmente de pessoas que não sabem mexer no aparelho, do mundo inteiro. Uma empresa grande, empresa mundial, sede na China, como todo mundo sabe, também tem um braço na Índia. Mas enfim, o assunto do vídeo é: insista, persista, que você vai conseguir ter seu problema resolvido. E aqui tem bastante coisa, redes móveis, olha só, câmera, galeria, tudo que você clica aqui, olha só, ele te dá a opção. Frequência, que frequência a câmera dá problema? Uma vez, sempre, ocasionalmente, vamos colocar aqui frequentemente. Dá ok, coloca a data de hoje, coloca o e-mail e clique em enviar, mais nada, pessoal. E aqui você pode escrever com as suas próprias palavras e colocar uma imagem ou um vídeo curto. Pessoal, um videozinho bem rapidinho, explicativo aí para você não colocar mais essa tal dessa película de privacidade que só estraga a vida das pessoas, não colocar a película errada e não vai chamar a empresa antes de restaurar os dados de fábrica. Faça o backup sempre antes, que vai dar tudo certo com o seu Xiaomi. São ótimos aparelhos, a empresa é muito boa, mas tem que saber fazer as coisas do jeito certo. Obrigado por ter assistido até aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau!